O gol relâmpago americano foi marcado por Clint Dempsey ainda no primeiro minuto de jogo. Os ganeses empataram com um belo chute de esquerda de André Ayew aos 37 do segundo tempo. Mas os americanos ainda tiveram tempo de correr atrás da vitória. Aos 41, John Brooks marcou e recolocou os Estados Unidos na frente. Com a vitória por 2-1, os americanos dividem a liderança do Grupo G com a favorita Alemanha, que mais cedo goleou Portugal por 4-0. Na segunda rodada do Grupo G, dia 22, em Manaus, os Yankees vão enfrentar Cristiano Ronaldo e companhia, precisando da vitória para não terem de fazer as malas e voltar mais cedo para casa. Um dia antes, os ganeses vão pegar os alemães em Fortaleza.